acompanha o Portal Norte de notícias. Falta de equipamento de proteção individual, alimentos impróprios para o consumo, carnes estragadas, péssimas condições de higiene foram as principais irregularidades encontradas durante as fiscalizações da Comissão da Defesa do Consumidor da Câmara Municipal de Manaus, nos supermercados da capital. Desta vez, o foco da ação foram os serviços delivery, que inclusive cresceu bastante durante esse período da pandemia. Ao todo, 8 estabelecimentos foram fiscalizados pela equipe da Condec. Destes, 4 foram autuados por problemas com higiene, equipamentos de proteção, serviços de deliveries executados de forma inadequada. Agora terão prazo de 72 horas para prestar esclarecimento e fazer as adequações necessárias. Eu sou Aline Bindar, do Portal Norte de Notícias.